Fala galera, tudo beleza com vocês? Comigo está tudo ótimo. E no vídeo de hoje eu trago um produto diferenciado, entre aspas, né? Eu nunca trouxe aqui para o canal esse produto que é ventilador. Tem pouco para se falar de ventiladores, então por isso que eu não trago aqui no canal. Mas esse aqui é diferente, tem controle, tem time automático, liga sozinho, então vale a pena trazer um vídeo dele. Se gostar desse tipo de vídeo, pessoal, já vai se inscrever no nosso canal, ativando o sininho, porque assim que eu postar vídeo novo, vocês vão ser os primeiros notificados. Comenta, compartilha, como sempre, deixa aquele like. Nos siga aí no Instagram. E sem mais enrolação, vamos conhecer esse rapaz aqui? Roda nossa vinheta e bora pro vídeo. Bom, pessoal, vamos começar logo o nosso unboxing. Eu vou tirar aqui, né, as partes que vem na caixa. Eu só organizar aqui a mesa, essa cadeira um pouco mais para cá, porque não tenho muito espaço, confesso que não tenho muito espaço. Então, vamos abrir, vou mostrar para vocês o que vem aí, tá, na caixa, e logo em seguida a gente vai passar para nossa montagem, tá, que é o mais importante. Eu vou mostrar para vocês como é que ele funciona, mas antes, eu já ia abrindo aqui, vou mostrar para vocês o que já vem na caixa aqui, né, o modelo dele, ou melhor, a marca dele, é o Mallory Smart Control, porque o diferencial dele é esse, né, tem controle remoto, tá. Então, olha aqui, controle sem sair do lugar, né? Você pode mudar as coisas. Tem aqui um tipo de função que é oscilação lateral por controle remoto. Não sei se ele... Tem duas setinhas aqui, se ele gira para um lado ou gira para o outro, não sei. Conta aí com 15 pás, né? Que é essas hélices. A função time, né? Que pode desligar ele. Você pode programar ele para ligar, desligar. Liga com 7 horas, 3 horas. Ele fica esse período aí ventilando, né? Aqui, controle remoto, painel tátil. Bem legal também. E a parte que destaca essa grade aqui é chamada aqui, ó, Eyes Open, que você abre com mais facilidade. Ele possui aí 40 centímetros a dimensão do ventilador, né? E ele é específico para parede, não dá para colocar no chão, não é de pé, ele é para parede. Quer ou não, você tem que obrigatoriamente instalar na parede. Vamos abrir, vamos conferir. Deixa eu tirar esse lacre aqui. Dessa vez nosso estilete não vai entrar em ação porque não serve para estilete. Aqui, ó, tem mais algumas informações, está de cabeça para baixo, mas tem algumas informações aqui, ó. Acho que é como montar ele, né? Porque antigamente vinha um manual de instruções, agora fala aqui só a questão de esse folheto. Mas é bem simples, bem simples. Bora ver se vem algum manual aqui dentro, ó. Tem mais informações aqui. Acho que não. Se vem informações aqui é porque não tem manual dentro, né? Eu acredito que não. Tem logo esse plástico aqui. Ó. Aqui dentro. Ó, vou deixar assim, pessoal, para vocês conferirem. Ó, vem a grade, né, da frente, a grade da parte de trás, tá? Tem um cheirinho até bom de plástico reciclável, plástico bom. E as hélices, tá? As hélices tá lá dentro, ó. Vocês podem ver aqui a hélice, ó, tá lá dentro. Eu achei que ela era na cor dourada, mas não, ele é cinza. E tem um saquinho, ah sim, o controle tá lá dentro também, então vou tentar abrir aqui pra gente conferir. E eu mostrar para vocês porque o controle tá aqui dentro, ó. Olha só. Olha só, pessoal. O controlezinho dele, tá? Ó, deixa eu botar para cá para vocês verem aqui. Ó, tá vendo? Controlezinho de membrana. Ó, tá vendo aí? Tem aqui algumas funções, ó. Nível 1, que é o médio. Ao nível 2, ou melhor, o nível 1 é o mínimo, o nível 2 é o médio, o 3 é o máximo, isso é a velocidade. Aí tem a programação aqui para mais de 1 hora, oscilação, que eu acho que realmente ele gira para um lado, gira para o outro. Vai ver isso na prática. E aqui o desligar do controle, tá vendo aí? Que legal, top demais. Ele vem com a pilhazinha aqui, é só remover que ele funciona aqui com esse plásticozinho. Olha só, aqui a grade e aqui a hélice dele. Olha só, tá vendo? Vocês podem ver, tá aqui a hélice e a grade. Não vou destacar essa agora não, porque eu vou montar primeiro pra gente conferir. Deixa eu deixar essa aqui no cantinho. Vamos ver o que vem mais na caixa. É basicamente essa parte aí, com o restante do corpo que... Ó, olha só. Deixa eu tirar aqui. Ó, isso aqui já é os pés deles, entre aspas, né? Porque não tem pés. Olha só. A base para colocar o moço aí, ó, na parede. Vocês estão vendo? Ó. Peraí, mais para cá um pouquinho. Pronto, o enquadramento agora tá melhor. Isso aqui, ó, fixa ele aqui e aqui coloca na parede. Eu não acredito que tenha vindo bucha,
o parafuso, eu vou olhar na caixa pra gente ver. Deixa aqui no cantinho. Vamos prosseguir. Aqui, não veio bucha, pessoal. Não veio bucha. Deixa eu deixar pra cá. Não veio bucha nem parafuso. Ah, veio. Veio sim. Olha só. Ó, eu saquei aqui com os parafusos. 2 buchas e 2 parafusos. Veio, tá? Veio completinho. E aqui é a parte que vai enroscada na hélice. Deixa eu tirar essa parte daqui. Tirei na caixa. Ó. Olha aí. Ó, e se não quiser utilizar o controle, ó, ele tem aí, ó, botões, ó, que você pode pressionar também, ó. O time, oscilação e ligar e desligar. Tá vendo aqui? Ó, deixa eu botar uma pra frente para vocês conferirem. Olha só, pessoal. Não precisa do controle exatamente para você conseguir usá-lo, tá? Mas o diferencial é o controle, né? Não tem um desse aqui na parede, ninguém vai estar levantando do sofá ou da cadeira ou da cama para utilizar. E aqui é o cabo, veio bem engenhoso, ó, gostei. E tá aí, tá certo. Vamos fazer o seguinte, vamos passar agora para a montagem, depois eu vou instalar ele na parede e vocês vão conferir ele na parede funcionando. Vem comigo montar, mas esse processo eu vou deixar vocês aí no time-lapse bem rapidinho. Montei, deu um certo trabalho, nunca tinha montado esse tipo de ventilador. Essa parte aqui, como vocês viram, deu um trabalhinho para encaixar, mas encaixou. Ele é bem pesadinho. Diz na caixa que o peso bruto dele é de 4 quilos. Agora eu vou passar para instalar na parede, mas essa parte eu vou pular e já vou mostrar para vocês já instalado e as funções que ele tem, tá certo? Então vou gravar mostrando furo na parede, esse processo todo, isso aí vocês já devem saber como faz. Foi até um pouco rápido, deu um certo trabalho, mas agora vai passar para o teste. Pessoal, já voltei aqui, prometi a vocês que ia mostrar a vocês na parede, mas eu vou fazer um pouquinho diferente, tá? Deixa eu tirar essa caixa daqui, fazer um pouquinho diferente. Eu estou bastante curioso para saber o que é essa oscilação. Estou mexendo aqui no tripé, tá? Eu vou mostrar para vocês a partir de agora, olha só. Eu mostrar aqui o controle, tá? Para vocês verem. Controlezinho dele. E a oscilação, pessoal, eu falei no começo do vídeo que era ele talvez girar a hélice para um lado e para o outro, mas não é. A oscilação é realmente a cabeça dele girar para lá e para cá, tá? Geralmente os ventiladores têm aquele pitoquinho na própria cabeça dele, e esse não, esse aqui, por incrível que pareça, é a primeira vez que eu vejo, ele tem no controle essa oscilação, e vou ligar para vocês conferirem aqui, ó. Vou ligar aqui, deixa eu segurar o corpo dele, porque quando ele está na parede vai precisar, olha só. Vou ligar, e... no controle não funcionou, tá? No controle não funcionou. Ah, tá, o botão aqui do... Ó, vamos lá. O botão do controle, gente, é só para desligar, não é para ligar. Ligar, você liga no 1, 2, 3, tá? Ó, liguei aqui nele e pode ver que está parado. Ó. Aí você aperta esse botão aqui, oscilação, e ele vai começar a girar a cabeça. Olha só que interessante, ó. Gostei muito disso. Antigamente você vinha aqui, ó, aquele sapato atrás e apertava, mas não precisa mais. Ele já tem essa oscilação. E se você quiser parar num ponto específico, é só apertar de novo, ele para num ponto específico. Aperta de novo, ele vai, olha só. Que legal. E aqui no botão de desligar, você desliga. Ó, já pode ligar no nível médio ou no nível máximo. Olha aí. Bem forte. Aqui o botão que programa ele para 1 hora ou mais. E, mais uma vez, o botão de oscilação. Eu achei isso bem interessante. Olha só, vou desligar. E aqui embaixo, que eu já tinha mostrado para vocês, olha só. É a parte dos botões que tem nele aí, ó. Ele é meio que touchscreen. Você apenas toca, ó. Vou tocar aqui, ó. Ligar.
Ele já ligou no nível 1, aperta de novo, nível 2, aperta de novo, nível 3. E aqui, ó, desliga. Mesma coisa com o botão de oscilação. Você toca, ó, e ele gira aí a cabeça. Que legal, olha só. E pode fazer a mesma coisa que faz aqui no controle, pode fazer aqui, ó, no próprio ventilador. Tá vendo aí? Tocou mais uma vez, mudou, a última vez, desliga. Diferente aqui do controle, que os botões de número 1 ao número 3 só faz ligar, não faz desligar, tá certo? E nessa altura que eu estou, pessoal, eu me despeço de vocês. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, ativa o sininho, comenta, compartilha. Isso sempre nos ajuda a trazer novos vídeos para vocês. Link desse modelo vai estar na descrição para quem quiser comprar. De tudo isso, pessoal, vou ficando por aqui. Tá aparecendo mais vídeo no nosso canal que vocês assistimos. Nos vemos numa próxima e valeu!